Voltei, porque descobri outra coisa extraordinária naquela loja onde eu poupo sempre imenso. Vitela portuguesa, como é criada no pasto. Fica com aquela carne rosada, muito tenra, e dá uns bifes ótimos. No outro dia resolvi assá-la no forno, e então, tostadinha por fora. E depois por dentro com aquela carne mal passada, muito suculenta, é muito bom. Estava aqui a pensar se não ficaria bem num cozidinho. Vitela Nacional Cozer, 3,98€ o quilo. E bife do Redondo, a 7,98€ o quilo. Pingo Doce, sabe bem pagar tão pouco.